e a SL One, né? E a SL One, são os premiums. Salve, galera! Salve! Vergonha! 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 Apocão sem vergonha! Eu tô aqui, pô! Porra! E o nosso pré-jogo? Mas hoje é aniversário do Apocão, pode tudo! Aê! O Apocão faz anos! O azar é só dele! Se ferrar, cara! Olha lá a prestação!